viendo Olá, tudo bem? Aqui é António Van Beek. Estou aqui com o meu amigo Pedro, que olá, pessoal. Veio especialmente da Alemanha e estou aqui para lhe perguntar o que é que ele está a achar, o que está a achar deste evento. Estamos no último dia do retiro ao Lima e gostava de perguntar o que é que estás a achar destes dias e eventos de hoje também. É o que se é dito, estamos aqui na sexta-feira, primeiro dia, e isto é um evento muito emocionante. Tu vais aqui conhecer histórias de pessoas comuns que enfrentaram desafios, é fantástico. Tu sais aqui praticamente transformado, tens uma pessoa diferente, muito motivado, e tu vês a grandeza, tu vês as metas e as possibilidades que tens neste momento. Tu achas que as pessoas estão-nos a ver, ou tu estás a ver nós, achas que este projeto tem sucesso, tem pernas para andar, quando qual é a tua opinião sobre o planeta e os lançamentos? Porque o encontro aqui no futuro, quando fores um evento, vais ver. Nós não andamos só aqui à frente de computadores a comunicar só com o Skype, nós aqui estamos agora aqui pessoalmente a conhecer as pessoas pessoalmente e sentir que constrói-se na relação de negócio, a amizade, e isto que dá maior força para um negócio sustentável a longo prazo. Aconselhas qualquer pessoa que esteja-nos a ver, que ainda esteja a pensar em entrar ou não, que faça esse passo, que inicia este projeto. É isso, tem que ter fé, dá o primeiro passo, acreditar, e tu vais conhecer aqui um mundo de pessoas que é positiva e querem todas se inserirem. És bem-vindo. Tu estás aí, conceito, então fazeres esse passo, iniciares e estás aqui connosco todos, aqui juntos, e é isso que eu conselho a ti. Fica bem e até à próxima, ao próximo vídeo. Até lá, contigo.